Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Tá na Moda com Zé Filho. Gente, agradecer a todos vocês que têm nos acompanhado, deixado seu like, seus comentários, compartilhado esse vídeo. E você pessoal que tem passado pelo vídeo e não se inscreveu ainda, se inscreve. Vai ajudar bastante o canal vai crescer, mais fabricantes e fornecedores irão aparecer aqui no canal. Então, hoje nós vamos falar pessoal de um fornecedor de infantil aqui, Brim Jeans e Camisaria Infantil. Esse é o caminho para você chegar até mais esse fornecedor aqui de Fortaleza, que é a Mimosinha. Então nos acompanha, vou te mostrar em vídeo como chegar lá rapidinho. Lembrando que o Buraco da G se encontra aqui ó, ao lado aqui da Igreja da Sé, facinho facinho de localizar. Então vem comigo, esse é o caminho. Então pessoal, esse é o caminho em vídeo para chegar aqui até a Mimosinha. É, Mimosinha aqui. Esses números. Todos são nossos. Pessoal, estão aqui, ó. O Instagram para você seguir a Mimosinha. O número do WhatsApp para realizar seus pedidos. Logicamente vai ficar em vídeo. Então esse é o caminho facinho, facinho para você chegar. Quem vai dar mais detalhes, pessoal, aqui da Mimosinha Infantil é o Fábio. Tudo bom, Fábio? Tudo bom, Zé Filho? Beleza. Gente, ó, lembrando. Além desse caminho que eu fiz aqui em vídeo, tem um segundo caminho que é facinho, facinho, que é a escadaria aqui, rapidinho, que é da prefeitura. Você vindo pela lateral do Buraco da Gia, chegou aqui, ó, na prefeitura, Parque Municipal de Fortaleza, facinho, facinho, você encontra aqui a banca do Fábio, da Mimosinha. Então, bora lá para ter mais detalhes dos produtos, ver a questão de tamanho, como é que funciona as entregas e a abertura. Fábio. Então pessoal, bora lá. Fábio, hoje a Mimosinha trabalha com tamanhos, PMG, como é que funciona? É, trabalha com tamanhos PMG e GG. PMG e GG. No jeans eu tenho do P ao GG. São de 1 ano a 8 anos, a 6 anos, aliás. Fábio, vamos tirar um a um pra gente mostrar aqui, ó. Pessoal, por exemplo, uma peça dessa aqui, ele tem P, M, G e GG? GG, todos com lycra e regulador. Pronto. Com um regulador, né? Regulador. Isso é importante, pessoal, dar essa informação, que ele tem um regulador na parte de dentro, dependendo da criança, para ela aconchegar melhor. Então, P, M, G e GG. E GG. Aí seria 1, 2 anos, 4 anos e 6 anos. Então, pessoal, os produtos aqui, o fornecedor, no caso o jeans, vai desde 1 ano aos 6 anos de idade. O preço de atacado dessa peça aqui? R$15. Pessoal, R$15, cara? R$15. Então, tanto tem um no colorido também. Que nos estampados, ali, né? É. Tira um estampado pra gente ver aí, Fábio. Pronto. Então, R$15 seria todos esses aqui, dessa prateleira? Todos esses aí. Então, pessoal, vou só finalizar enquanto ele puxa aí, ó. R$15, 1, 2, 4 e 6 anos, é isso? Então, todos eles. Pessoal, olha só essa pecinha aqui. Detalhe dessa peça no jeans. As variantes de cores. Ô, Fábio, tem mais claro, mais escuro ou só nessa... É. No momento... Hoje essa... eu só tenho nessa cor, mas eu tenho outras cores. Pessoal, tenho jeans claro também. Pronto. Então, do P, M, G e GZ, que são 1 ano, 2 anos, 4 anos, 6 anos, né? Isso. Então, pessoal, olha só o produto aqui. No caso dos colos, também a mesma situação? É. Ó, pessoal, aqui, ó. P, M, G e GG. P, M, G e GG, que é 1 ano, 2 anos, 4 anos e 6 anos. Pessoal, é importante mostrar todos aqui dentro, ó. Todos com regulador. Gente, top de linha. R$15 no atacado. Muito bom. Lembrando que o número da Mimosinha é esse que está aqui no vídeo. Na descrição do vídeo vai ficar o link direto com o Fábio. Linkou lá, vem direto no WhatsApp. Quando você encontrar esses vídeos no Facebook, nos grupos, tá no topo o número do contato. Abre, pega esses outros produtos aí.
Vai mostrando aí, Fábio. Eu tenho esses brim aqui também, ó. Fala o tamanho, são as grades de 1 ano a 10 anos. Esse aqui é o PP, que é um aninho. O cinto. Preço de atacado, Fábio? R$10. R$10? R$10. Top de linha, pessoal. P. Aí então é o PP, P. M, G, G, G e XG. Então ele parte assim, do PP. Do 1 ao 10 anos. Do 1 ao 10 anos? De 1 ao 10 anos. R$10? R$10. Pessoal, R$10 no atacado. Seria aquela parte que tá vestida em cima? É, aquele lá e isso aqui. Só enquanto tu procura aí. Olha só, pessoal. R$10 no atacado, hein? Olha isso. PP, P. M, G, G, G e XG. R$10 no atacado, olha só. Mesmo preço, R$10. R$10, aqui é 10 anos. Pessoal, é o XGG. Você tem muitas opções no brim, muito bom, com elástico, né? Com elástico. Cadastro também. E tem ele no cinto. Ele com cintinho, também R$10. R$10. Bom demais, pessoal. Preço muito bom aqui na Mimosinha. Banca 317. Pessoal, banca 317. Então só mais um, tirando, mostra mais, tem mais outras coisas aqui. Traz pra cá, Fábio, traz pra mais próximo aqui. Vai lá, mostra aí, Fábio. Aí mostrando, falou. Esse, vai lá. Aí eu tenho esse jeans aqui, esse aqui o brim, que ele tem lycra. Deixa só mais um pertinho, tipo assim, só pra pronto. Ele vai do 8 ao 16 anos. 8 ao 16? É, 8, 10, 12, 14, 16. Pessoal. Todos com lycra. Bom, viu? De R$22. 22? É, R$22. Ele vai de que idade a idade? De 8 a 16 anos. De 8 a 16 anos, pessoal. R$22, é isso? R$22. Olha só, pessoal. Brinco elastano, é isso? Todo com elastano. R$22. É. Então, gente, você vai encontrar aqui variedade muitas coisas. De cores, ó. Você tem opções de cores, no mínimo 5, 6, 7 cores. É. Top de linha. Então vai desde do... Do 8 ao 16 anos. Do 8 ao 16 reais, R$22. Bom, pessoal, hein? Lembrando que o número do Fábio da Mimosinha é esse aqui. Dúvidas que ficaram decorrendo isso, você envia mensagem via WhatsApp ou através do link na descrição do vídeo. Vai chegar um até o Fábio. Também com lycra. De 8, também de 8 a 16. 16 anos. Mesmo preço. R$22? R$22. Bom, pessoal. Olha. Atacado. Muito bem. Olha só o detalhe dessa peça. Né? Então, R$22. Top de linha, hein? Bom eu demais. Eu tenho várias lavagens, ó. Olha isso, pessoal. De 8 a 16. R$22. Vira ele aí, Fábio. O número do Fábio da Mimosinha é esse que está aqui na tela, na descrição do vídeo. Compartilhe esse vídeo, deixe seu like, seus comentários. Não se esqueça de se inscrever, pessoal. Lembrando que a Mimosinha ela se encontra aqui no Buraco da Gia. Banca 317. É, ao lado do elevador. Ao lado, pessoal, do elevador. Ó. Facinho, facinho, na parte de baixo. Se você vier pela prefeitura, pela lateral, você desce essa escadaria facinho, facinho. Se você vier pela principal, o caminho é o que está no vídeo. Então, facinho para você encontrar o Fábio. 16 anos. 16 anos também, né, Fábio? R$22. R$22. Pessoal, top de linha. Muito bom, muito produto. Fora as camisarias, né, Fábio? É, fora a camisaria. Que a camisaria eu tenho de 2 anos aos 6 anos e dos 6 ao 12 anos. Que tudo são R$10. R$10? R$10. Então, aí começa ela de... Do infantil ao juvenil. R$10. Do infantil ao juvenil, pessoal. É, R$10. Qualquer... R$10. Ao 12 anos. Pessoal, entre em contato com o Fábio da Mimosinha, de 2 a 12 anos, R$10, pessoal. Então, só mais uma vez aqui, ó, os short jeans do... De 1 a 6 anos. De 1 a 6 anos, R$15. Já esses aqui, os estampados, de brinco. De 1 ano a 10 anos. De 1 a 10 anos, R$10, pessoal. Um preço muito bom para você que está procurando um fornecedor nesses artigos. Pode falar, Fábio. Também tem aquelas blusas no adulto, né, filho? Que são do P ao GG, são R$15. Pessoal, as blusas lá, ó, na parte de cima. 100% algodão, na malha fio 30.1. Então na malha fio 30. 30.1, todas 100% algodão. Qual o valor? R$15, no atacado. R$15, pessoal. Gente, ó, então, questão de tamanhos, você tem todos. Questão de estampas, tem muitas. Se você quiser em cores únicas, tem. Se você quiser em jeans, também tem. Se você quiser a opção do brinho estampado, também tem. Esses aqui de cima, todos a R$10. Esses aqui de baixo, a R$15. E tem o de 8 a 16 anos, que é R$22, não é isso, Fábio? É. E as blusas no fio 30.1, de 10? Não, de 2 anos a, 10, a 12 anos. Então, de R$10. De 2 a 12 anos, R$10. Então, você tem muitas opções. Enquanto juvenil, né?
Fábio, a abertura hoje do seu espaço aqui no Buraco da Gia? Você abre de que hora e fecha que hora e qual é o dia da semana? Eu abro de quarta às 7 da manhã, aí vou até 1:30 da tarde. É a hora que fecha aqui, 2 horas. Quarta, quinta, sexta e sábado. Pronto, então de isso. Quarta a sábado de 7 a 1:30. Pessoal, então vai de 7 a 1:30, 13 horas aí mais ou menos. É. Então de quarta, quinta, sexta, sábado. Lembrando, pessoal, Fábio, o cliente querendo realizar a compra via online, via WhatsApp, correio, excursão, aérea, da preferência do tudo. Cliente? Do jeito que o cliente quiser, eu despacho. Pedido mínimo, tem. A partir de 10 peças. Pessoal, a partir de 10 peças. Já estou despachando. Já está despachando. Excursão, já. Correio, ou da sua preferência. Gente, agradecer o Fábio por se dispor a nos mostrar mais esse produto. Fornecedor aqui do Buraco da Gia, Fortaleza. Agradecer pela audiência, pela paciência de nos passar informações. Fica com Deus, um abraço. O link vai ficar na descrição do vídeo. O número do Fábio da Mimosinha é esse aqui. Você já sabe quais são os caminhos. Se vier pela principal, tem um vídeo aí para você chegar até aqui. Se você vier pela lateral, chegou em frente à prefeitura, é a segunda opção de entrada ao lado do elevador. Aqui é a banca do Fábio da Mimosinha. Agradecer a vocês todos. Um abraço, fica com Deus aí. Nós vamos ficar aqui e até o próximo vídeo. Entre em contato, pessoal. Realize seu pedido, hein? Tchau.